Galera Transamérica, tudo bem? Aqui no Couto Pereira, o Coritiba não conseguiu um bom resultado na segunda rodada do Campeonato Paranaense. Ficou no empate por 1-1 com o Rio Branco de Paranaguá. Assim como havia ocorrido na partida contra o Cascavel, o Coxa saiu perdendo. Levou um gol logo no início da partida, a 8 minutos, Felipe Nunes marcou para o Rio Branco. Coritiba conseguiu um empate só no segundo tempo com o zagueiro Rodolfo Filemon, um lance de impedimento que a arbitragem não percebeu e o gol foi validado para o Coxa 1-1. O técnico Barroca cumpriu o planejamento, fez várias alterações em relação à primeira partida, período considerado de pré-temporada, então esse resultado ruim não causou grandes problemas aí internamente no Coritiba, apesar do técnico Barroca ter reconhecido que a atuação não foi das melhores. O Coritiba teve várias dificuldades no jogo de hoje. Logo na terceira rodada, o Coxa agora vai encarar o clássico Paratiba, domingo às 18h na Vila Capanema. E a estratégia de rotação do elenco vai continuar pelo menos nessa rodada e também na outra, período ainda de preparação de pré-temporada na avaliação da comissão técnica Alviverde. Reforços que ainda não estão à disposição: atacante Sassá, o também atacante Vanderlei, se não é reforço, mas enfim, também não está à disposição, volante René Júnior, zagueiro Rodolfo, nenhum deles estará apto ainda, segundo o técnico Barroca, para o jogo contra o Tricolor. Você confere tudo da preparação Alviverde para enfrentar o Tricolor no fim de semana aqui na Transamérica. Valeu! Transamérica.